Oi, gente, tudo bem? Bom dia para vocês. Começando mais um dia aqui a bordo do Disney Dream. Hoje nós vamos passar o dia em Lisboa. O navio tá atracando agora no porto de Lisboa, mas a gente vai estar liberado para sair a partir de 10h30 e a gente pode retornar às 4 horas da tarde. E depois, né, teremos mais shows aqui no navio, tem o jantar e tal. Então vamos passar o dia em Lisboa. E depois no navio, a parte da noite. Olha lá, nossa janelinha mágica já tá mostrando que a gente tá parando ali no porto de Lisboa agora. Ai, a iluminação. Isso, muito bem. Ali é a Praça do Comércio, já que é um dos pontos turísticos mais importantes aqui de Lisboa. Quem me acompanha deve lembrar que eu estive em Lisboa em 2022, meio que por acaso, né? A gente teve uma escala de um voo que atrasou, enfim, a gente teve que passar um dia em Lisboa. Então eu tive a oportunidade de conhecer alguns pontos turísticos. Hoje eu vou dar mais preferência a conhecer um ponto que a gente não conheceu. E aí não vamos lá na Torre de Belém e nem no monastério, que são dois pontos muito importantes. Então assim, tô falando isso logo para vocês já terem em mente que esse roteiro aqui não é necessariamente o melhor para quem vem em Lisboa a primeira vez, né? Ele é mais a parte ali central, perto do porto, que é a Praça do Comércio, Elevador Santa Justa, Praça Dom Pedro IV. Esses aí também são muito importantes, a gente vai visitar. Mas um deles, agora não me um castelo, eu não me recordo o nome aqui agora. Eu não visitei da última vez, então vou dar preferência para visitar ele dessa vez. Agora a gente vai lá tomar café da manhã. A gente decidiu tomar café da manhã no Royal Palace, que é o restaurante à la carte, porque a gente vai ter um tempinho a mais, né? Então, vamos lá passar mais esse dia aqui a bordo do Disney Dream e no Porto de Lisboa com a gente? Aí aqui no Royal Palace é assim, ou no restaurante que estiver fazendo esse serviço de café da manhã, né? E almoço à la carte. Você tem um cardápio, você pode escolher o que você quiser do cardápio, quantas vezes você quiser e tal, mas é um cardápio fixo, né? Não é que nem lá no Cabanas, que é um buffet. Chegaram aqui os pedidos, pelo menos o meu, do Daniel tá vindo ali ainda. Aí eu pedi os ovos Benedict e pedi uma French toast. Demorou um bocadinho pra chegar. Eles trouxeram um pratinho de frutas também, que eu já comi um bocado. Agora vamos comer, porque daqui a pouco já é hora de sair do navio. Saímos aqui do navio já. Olha ele aqui do lado. Hoje a gente saiu pelo deck 3 mesmo. Não que faça muita diferença, mas agora vamos passear por Lisboa. Olha, a gente tá saindo aqui do porto e tem muito, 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 muito guia turístico. Então, aqui, se você não conseguir uma Não, excursão obrigado. com a Disney ou não tiver marcado nada antes, pode ter certeza que a oferta é boa. Não precisa se preocupar. Chegamos aqui agora no Miradouro Santa Luzia, que é um ponto alto assim da cidade. Tô até ofegante, porque a gente subiu bastante. É um ponto aqui da cidade que tem uma vista aqui para a área do porto. Ó, daqui a gente vê um outro navio que está parado ali e um pedaço do Disney Dream. Aí vamos tirar umas fotos por aqui.
Gente, eu acho que eu falei errado pra vocês. Aqui lá onde a gente tava era um mirante, mas aqui é que é o Real Miradouro de Santa Luzia, que é praticamente do lado. Só que a vista de lá tava melhor, pra falar a verdade. Mas aqui é mais bonito, assim, em termos de arquitetura, tá vendo? Aqui o legal, acho que é tirar foto aqui no mirante, assim, nesse mirante. Mas a vista lá eu acho que tava melhor. Mas aqui é boa também. Entramos aqui no Castelo de São Jorge, a gente comprou o bilhete agora, custa 15 euros, mas você pode comprar antecipadamente online também, se você quiser. Aí, aqui tem para visitar o castelo, o jardim, tem um museu, um sítio arqueológico, obviamente não vai dar pra gente visitar tudo, dá pra visitar pelo menos o castelo e o jardim. E aqui também tem uma vista linda, ó. Ali, aquele outro lado lá, já não é Lisboa mais, se eu não me engano é Cascais, mas eu não tenho certeza. É, e ali aquela ponte, eu tirei foto com elas da outra vez lá, naquela região lá, eu nunca fui não. Aqui a gente tem uma parte do sítio, do núcleo arqueológico, e aí ó, tem alguns vestígios que são do século 7 antes de Cristo até o século 3 antes de Cristo. Essa construção aqui é bem antiga, mas ela foi utilizada para vários propósitos ao longo dos séculos, né? Chegamos aqui agora na Praça da Figueira. Ela, na verdade, é só um pit stop, que a gente está indo de verdade para a Praça Dom Pedro IV, mas aqui era caminho, né? Então a gente passou para conhecer. Nessa praça aqui eu não tinha vindo, não, quando da outra vez. Na verdade, nenhum dos pontos que a gente visitou até agora eu tinha conhecido ainda. Chegamos agora aqui na Praça Dom Pedro IV. Eu tava tirando uma foto, olha, ela tá ali atrás. Tava tirando uma foto pra mostrar pra minha mãe a diferença de quando a gente veio. Quando a gente veio era verão, mas não tava florido desse jeito, ó. Tá bem lindona a praça. Essa aqui é uma das principais praças aqui de Lisboa. O nome dela é Praça Dom Pedro IV, mas o Dom Pedro IV daqui é o mesmo Dom Pedro I nosso, tá? É porque lá no Brasil ele é Dom Pedro I e aqui ele é Dom Pedro IV. Aí aqui nessa praça tem uma, como é que fala? Feirinha. E aí em volta tem vários restaurantes, ó, restaurantes, lanchonetes, cafeterias, lojas. Tem aquela loja do Mundo da Sardinha que é muito engraçada. Enfim, vamos dar uma volta aqui, tirar umas fotos. E é isso. Nós paramos aqui para comer aqui nessa casa de carnes, ó. Fica do lado do restaurante que a mamãe comemos a última vez, do lado aqui da Praça Dom Pedro IV. Aí a gente pediu uma, como é que é, carne de porco preto, né, amor? O nome tem um nome específico, acho que é pica-pau. Pedimos cerveja portuguesa, que é a Sagres, um pãozinho. E aí vamos comer aqui agora. Terminamos de comer, agora a gente tá vindo aqui no elevador Santa Justa. Eu e minha mãe passamos aqui quando a gente veio da outra vez, mas a gente não subiu o elevador.
Hoje nós vamos subir. Ó, tá aqui ele bem pertinho da Praça Dom Pedro. Aí custa aqui, ó, 6 euros o ticket de ida e volta. E aí a gente vai lá em cima agora, ó. Gente, mudança de plano. Não vamos subir o elevador, porque ali tá com uma plaquinha dizendo que o mirante tá fechado. Então, assim, nós vamos subir pra quê? Lá em cima tem o Convento do Carmo, tem o bairro do Carmo também. Mas, assim, o que, né, a gente queria ver mais era a vista. E a fila tá grande e demora a beça. Demora a beça. Então, aí a gente decidiu desistir. Vamos comer um pastel de nata mesmo e ir lá pra Praça do Comércio. A gente aproveitou que aqui, ó, ali é a fila do elevador de Santa Justa, aqui do lado, tem essa nataria nacional. Aí a gente aproveitou aqui pra parar pra comer um pastel de Belém, pastel de nata e um cafezinho, ó. 2,40 deu os dois. Chegamos agora aqui na Praça do Comércio. A gente veio por essa rua aqui que tem o arco atrás. E aí a Praça do Comércio, antigamente ela funcionava como um ponto comercial importante, mas agora nada mais é do que uma praçona bem bonita, que tem esse arco aqui legal, que todo mundo vem tirar foto. E aqui dos lados são vários restaurantes. E não deixe se enganar, porque aqui é antigo. Aqui é tudo restaurante mais moderno e mais caro, tá? E ali já é o Rio Tejo. Saímos aqui da Praça do Comércio, atravessamos a rua e a gente já tá aqui à beira do Rio Tejo. Tiramos algumas fotos por aqui e agora a gente já vai retornar pro navio. Ó, pra vocês verem como é pertinho. Ali tá a Praça do Comércio, né? Aí atravessando a rua, esse aqui é o Rio Tejo, dá pra tirar várias fotos com ele. Dá até pra ir ali bem pertinho, tá vendo? Colocar a mão na água é arriscado, mas até dá se você quiser. Ali, aquela ponte ali é um monumento que é tipo o Cristo Redentor daqui de Portugal. Ali já é outra cidade, que eu acho que é Cascais, mas eu não tenho certeza. E aqui tem já uma parte, aqui, se eu não me engano, é uma estação de metrô, aqui nesse prédio branco. E ali já tá o Disney Dream. Nós só vamos agora ir andando lá até o navio e retornar, que agora também já vai dar 3 horas, nosso horário de todos a bordo é às 4. E quando a gente tava voltando lá da Ponta Delgada, tinha uma fila bem grande para entrar no navio. Então a gente vai logo para poder garantir e não ter problema. Bom, gente, depois que a gente voltou lá do navio, que a gente voltou para o navio, né? Era umas quase 4 horas, a gente foi lá, pegou um café no Cove Café, não, lá no Deck 11, né? Nas máquinas de bebidas, aí viemos aqui pro quarto, relaxamos um pouco, assistimos Divertidamente. Acabou de acabar há uma meia horinha atrás, aí eu tomei um banho de pescoço pra baixo pra manter a minha maquiagem, né? Porque, enfim, já que eu já tava maquiada, resolvi manter pro jantar de hoje. Nem sempre eu faço isso, né? Mas hoje eu resolvi fazer. Aí agora eu vou correr lá pra ir no show que vai ter no teatro hoje. É um show de tributo a John Lennon e Paul McCartney, ou seja, alguns Beatles, né? E então vou correr lá, porque agora faltam só 5 minutinhos pra começar, já tô quase atrasada. E depois o nosso jantar hoje é no Royal Palace. Show dos Beatles, aí foi bem legal, assim, nada extraordinário, né? Dois irmãos, uma dupla cantando Beatles. Aí, assim, o legal é que eles vão fazer várias apresentações, né, ao longo dos próximos dias. E aí, hoje foi tipo assim a parte inicial ali, anos 60 a quase 70 dos Beatles. E aí nos outros eles vão tocar repertórios diferentes, né? Então isso eu achei legal. Aí agora, depois, saindo do teatro, ia ter foto com a Ariel às 7h15. Eu ainda não tinha tirado foto com ela, então
Entrei na fila, já tirei. Agora vai dar 7h30. Aí 7h45 tem um trivia lá no Evolution de músicas dos anos 2010. Não sei se eu sou muito boa, não. Se fosse 2000 era melhor. Mas eu vou lá, porque passar um tempo até o jantar. Estamos aqui no Royal Palace, acabamos de chegar. Aí hoje é um menu. É um menu diferente, vamos ver aqui. Tem acho que bastante frutos do mar. Temos alguns frutos do mar de aperitivo. Também uns frutos do mar aqui de prato principal, mas também tem frango. Também tem carne de boi, né? Sempre várias opções. Vamos escolher aqui. Vou aqui uma primeira entradinha, que é, são os camarões, acho que é um creme de queijo com tomatinhos. A Daniel pediu a mesma coisa, o pãozinho já se foi, mas esse é molhinho aqui de azeite com uma ervinha aqui, que eu num temperinho aqui, tava muito bom mesmo. Ah, hoje a gente trouxe a nossa cerveja aqui pro jantar, você pode trazer sua bebida, não tem problema nenhum. E agora vamos comer aqui o camarãozinho. Agora chegou a outra entradinha que o Daniel pediu, que foi o salmão gravlax. E uma salada que eu pedi, é uma salada de tipo caprese, né? Mussarela, só que eu acho que não é de búfalo. Com tomate e aí vem umas folhinhas aqui, que é aquela... um tipo de rúcula, eu acho, né? Que eu adoro, mas eu não sei muito bem o nome, não. Com azeite balsâmico. Agora chegaram aqui os nossos pratos principais. A gente pediu a mesma coisa, que é a carne com... Que carne é essa? Filé mignon? É um filé mignon com lagosta. Eu acho que isso aqui é purê de batata e uns legumes. E aí tem um molhinho também, Daniel quis sem um molhinho. Agora vamos desfrutar, como diria a Paloma. Chegaram as sobremesas. Eu pedi esse... é um bolo de limão. Foi a recomendação do nosso garçom. Mas como eu não tava muito animada por ele, eu pedi o sundae também, que é um sundae com marshmallow. E eu adoro marshmallow, né? Daniel também pediu o sundae. E uma outra sobremesa que já se foi. Gente, depois do jantar nós fomos lá no Evolution um pouco, aí teve um joguinho lá. Depois às 10h30 começou o show de talentos aqui dos funcionários do navio, né? O Crew Members Talent Show. Aí foi lá no teatro, no Walt Disney Theater. Aí nós fomos lá e foi, tipo, muito, muito massa. É muito legal. E aí, tipo assim, não é um show de talentos só da galera do entretenimento. Tinha gente da limpeza, de que trabalhava nos decks, do recursos humanos, da área técnica, fazendo suas coisas de talentos, assim, foi muito, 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 muito legal. Recomendo demais, se for fazer um cruzeiro e tiver o Crew Members Talent Show, não perca, porque é muito, muito, muito massa. Agora já estamos de volta aqui no quarto, nosso tal animal hoje. Eu acho que é um coelho, você acha que é o que isso aqui, amor? Não, girafa não é. Eu acho que é um coelho deitado, sim.
Deitadinho. Enfim, agora vamos lá dormir porque amanhã temos que avançar o relógio. Amanhã, né? Mais uma hora. E amanhã é mais um dia de Porto. Amanhã estaremos em Cadiz, na Espanha. Vamos chegar na Espanha. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de passar mais esse dia aqui com a gente no Disney Dream. Se tiverem ficado com alguma dúvida, quiserem saber mais alguma coisa sobre as coisas que a gente fez no navio ou aqui em Lisboa, né? Porque nós passamos o dia em Lisboa. Deixa aí nos comentários que eu ajudo vocês como eu puder. Mais uma vez, obrigado por acompanhar o canal, por assistir o vídeo até o finalzinho. E até a próxima!